Olá pessoal, bom dia. Meu nome é Paulo, eu sou formado em técnico em processamento de dados há 18 anos e sempre trabalhei na área de TI. E como nós sabemos, a área de TI é bastante corrida. E nesse período eu era muita correria, ia para lá, para cá, não tinha tempo para família, não tinha tempo de praticar esportes. E chegou um ponto de eu querer abandonar a área de TI, porque estava completamente frustrado, não tinha tempo, o tempo que eu investia não me dava retorno financeiro. Até que pesquisando na internet encontrei a Bernardes Treinamento e localizei o curso de empreendedorismo em TI. E esse curso eu avaliei antes de comprar, fiz as aulas grátis e gostei das aulas. E ainda o Bernardes deu a oportunidade: olha, se você assiste as duas primeiras aulas, se você não gostar, eu posso te dar o seu dinheiro de volta. E aí eu fiz, contratei o serviço. E durante a primeira aula já foi um grande divisor de águas na minha vida. Eu consegui visualizar como cobrar melhor dos meus clientes, né? E hoje, através do curso empreendedorismo, eu aprendi muitas coisas. Uma das coisas que me proporcionou e tem me proporcionado é o tempo. Hoje eu consigo passar o final de semana com a minha família, consigo praticar meu esporte, porque antes não conseguia. E a Bernardes Treinamento me trouxe esse benefício. E consegui também agregar valores ao meu serviço. Hoje eu consigo cobrar um valor melhor do que eu cobrava antes e com isso consegui diminuir meu número de clientes. E os clientes que eu mantenho hoje, eu cobro melhor. E isso tem me proporcionado mais tempo e mais satisfação para os meus clientes. E é isso aí, pessoal. O curso realmente foi meu divisor de águas. É muito bom. Eu recomendo. E o investimento, pessoal, vale a pena. Um grande abraço e até mais.